Senhoras e senhores, saudações! Vamos começar o último dia da Automec 2023. Aqui, olha só, eu estou impressionado. Olha o que tem aqui atrás. Dodge Challenger. Tem um carro sensacional aqui e eu estou extasiado olhando para ele. Beleza, vamos começar já agarrado na orelha. É o último dia. Estou sem microfone. Espero que o áudio fique bom. Vai ter alguns pedaços com áudio, com microfone, vai ficar um pouco diferente. Mas vamos embora agarrar na orelha, beleza, Guilherme? Gravar o último dia aqui e me falaram desse Dodge aqui. Eu falei, vim procurar ele, achei ele aqui. Falei, não posso sair sem ver um Dodge Challenger, né? Esse aqui é um dos carros, digamos, sonho de consumo do Netão aqui, beleza, Guilherme? Vamos começar muito bem com o Dodge Challenger? Certamente que sim. Claro, o stand aqui é da Beta Ferramentas, certo? E eles trouxeram esse show car aqui para fazer exatamente isso que está acontecendo. Chamar a atenção do público e a gente filmar o carro aqui e filmar o stand deles, ó. Certo? Aqui tem um abastecimento de óleo, deve ser trocar o de câmbio. Enfim, uma bomba de trocar óleo de câmbio ali que o pessoal está usando. Um funil style, certo? Um funil muito style. Feios Brembo. E essa cor então, hein? Um funil de abastecimento lá atrás, mas deve chegar lá. Vamos ver se a gente consegue chegar lá. Vamos lá, Lias. Então assim, ó, hoje é na sexta-feira, acho que já deu até para perceber que aumentou o número de pessoas, né? Na feira. Hoje de manhã fui lá na fábrica da Bardal, ó. E aí eu vim direto para cá. Nossa, deixa, senhores. Então tá aqui, ó. Ó, olha essa máquina de desmontar a mola aqui, ó. Esse compressor de molas aqui deles, ó. Sensacional, né? Aqui a mangueira. Hoje em dia essa mangueira do ar fica nessa catraca aqui, ó. Bom, pneumáticas. Dá pra montar uma oficina com a Beta, hein? Dá pra montar uma oficina. Agora o Dojão. Que cor é essa, meu amigo? Rapaz, é muito carro, né? Olha que macaco está aí deles. Ó, por causa do carro aqui, olha só, a máquina de sangrar. Interessante, gostei, ó. Esse aqui é um sangrador de freio, ó. Tá vendo? Tá ligado aqui, tá ligado lá na pinça, ó. Então tá mostrando cada item, cada ferramenta no seu local de utilização. É um Hellcat isso aqui? Tô vendo aqui esse bicho feio aqui. Mas de qualquer maneira é um motor M V8 Supercharger SRT. Animal. Aí tem sopradores térmicos, carrinho, a famosa cama do mecânico ali, ó. Cavalete embaixo. Então, tipo, olha lá. Tem um macaco pantográfico pneumático ali, ó, que coloca embaixo aqui na caixa de ar, tá vendo? Muito bom. Muito bom aí essa parte, esse veículo, gente. Olha só que nota 10 esse carro. Vou até tirar uma foto agora, aproveitar que não tem ninguém aqui. And the Oscar for Best Picture is presented to... Então é isso. Eu acabei de comprar três aparelhos da Autel ali. Comprei um scanner novo, comprei um horoscópio, um teste e uma máquina de testar pneu. Um profundímetro. Eu tenho aquele profundímetro digital e comprei um agora que passa o estado dos pneus, certo? E aí a gente tá com... Comprei agora ali. Já tô indo pra casa já.
Sensacional, senhoras e senhores. Sensacional. É legal que você vai vendo as pessoas do mundo da mecânica automotiva aqui. Você fica até na dúvida. Porque as pessoas ficam olhando pra mim, olhando pra eles, a gente sabe se conhece. Enfim, queridos. Acabei ali e comprei com o meu amigo David. Lembra o amigo David que vendeu o aparelho lá, que eu contei no primeiro dia? Então, comprei com ele 3 aparelhos agora. O contato dele aí, quem for mecânico e quiser comprar as ferramentas da Altel, olha o contato dele aí na tela, na descrição do vídeo, beleza? Então, esse aqui é a gravação do último dia do vídeo da Automec. Agora eu vou botar para vocês uns trechos que eu gravei ontem aqui, beleza? Vai assistir os trechos de ontem e depois eu retomo para encerrar o último dia aqui. E claro, vocês viram a visita na fábrica da Bardal, deu vídeo lá, e entrevista com o Frasson. Show de bola, senhoras e senhores! É isso aí! Pessoal, mais um daqueles cenários de peças recortadas e explodidas. Interessante, né? Isso aqui é um rolamento, ó, de eixo de roda trativo, ou seja, de eixo trator, de eixo da tração, de Scania, Volvo, enfim. E ele está explodido. Ele seria desse tamanho aqui, mais ou menos, certo? Mais ou menos, que tem um eixo da metida. E aqui, pode deixar aqui, obrigado, viu? Obrigado, Joelma, já trouxe uma água para mim aqui, querido. E aqui está a peça recortada. Olha só como é que é um rolamento de caminhão, gente. Olha o tamanho. Aqui o suporte dele. Aqui os roletes. Aqui a capa do rolamento. Aqui as vedações. Aqui o cônico. Isso tudo fica montado, fechado aqui, para montar no veículo. Chegou aqui o Roger. Roger, aproveita e fala uma coisa pra gente aqui, Roger. Canal BDA 4x4 no YouTube. Essa lubrificação desse rolamento é graxa ou óleo da transmissão? Esse aqui é graxa. Tá? Graxa. O rolamento ele já vem lubrificado para vir a total da sua utilização. Tá? Não necessário uma lubrificação. Por isso que existem esses retentores aqui, tá? Que retém a graxa, tanto na parte externa quanto na parte interna aqui, né, do motor, que retém a graxa, ok? Para a utilização. É muito importante a instalação dele ser feita da forma correta. Existem casos que alguns montadores acabam invertendo o lado da instalação. Normalmente é feito na parte da borracha, tá? A vedação. Okay. E como mesmo explicou, né? Realmente isso aqui montado fica parecido com essa peça aqui, que vai também no... E aí esse conjunto, que aqui está explodido e recortado, certo? Ele é um componente como esse. Quando você faz a substituição, é aqui dentro desse... do cubo da roda aqui. Beleza? Mas estamos sabendo. Então, beleza, aqui, show de bola. Aqui o pessoal da Ferz aqui. Obrigado, Roger. Maravilha. Vai lá. Finalizar isso aqui. Boa. É um kit, tá? Com diferencial. Tá? Então, assim, é separado aqui. É um outro tipo de produto, né? Ele vem montado numa caixinha. Todos os rolamentos. Diferencial, no caso desse aqui, é o EV91. Da caixa Volvo EV91. Show de bola, cara. Sensacional. Tá vendo, guerreiros? Então, o que vocês estão vendo, a tecnologia, a comunicação social das empresas, agora você entende, você aprende como é que funciona e você sabe quando da manutenção, nesse caso aqui é caminhão, mas manutenção de caminhonete, de veículos automotores, sempre segue o padrão, beleza? Isso aí. Mais um daqueles cenários que eu gosto de mostrar pra vocês aqui, ó. Tô na Rotens,
Certo? Tô com o William aqui, cara, o William Ferreira, nota 10 aqui. Valeu, William. Engenheiro da empresa. E aqui, o pessoal montou esse painel aqui. Aqui tem um tensor de Amarok, certo? Sim. Aqui tem uma... Polias auxiliares. Polias auxiliares. Isso. Aqui uma correia, 7PK. E aí, hoje em dia, essa coisa 7PK é praticamente que obrigatório nos veículos, devido a tantos mecanismos auxiliares. Aquelas antigas correias poly-V, que já diz não poly-V, que só podia fazer um V no máximo, não ia ter essa flexibilidade. Olha quantas curvas uma correia fez. Agora você imagina aqui, que a gente pode estar falando do virabrequim aqui embaixo, um ar-condicionado aqui, uma direção hidráulica ali, um alternador aqui, uma outra, um sistema auxiliar aqui, e assim uma bomba de vácuo ali, para fazer todo esse conjunto e tracionar todo esse sistema, né, não, William? A flexibilidade e a durabilidade também, que essa aqui no caso é a demonstração da correia Routens, né, que é desenvolvida por nós, ela atende todos os requisitos aí que o automóvel de qualquer aplicação precisa. Eu estou vendo aqui até a correia Routens agora. Exato, exatamente. Essa correia desenvolvemos um fornecedor externo, fizemos testes em laboratório, testes práticos na nossa região lá. E a gente já tem disponível ela em kits, né? Montando um kit com a Amarok, as polias auxiliares e a correia, a gente está vendendo. Como da linha Nissan, da linha Vai, e show de bola. E eles aqui, a famosa catraca do alternador. E por que a gente chama de catraca? Porque esse sistema aqui, ele tem como catraca de bicicleta. Para um lado ele trava e para o outro ele fica livre. E aqui, ó, para um lado eu consigo movimentar, ó, e para cá não, ó, só para lá, ó. Até aqui é o sinalzinho, ó. E essas aqui estão estragadas, ó. Essa tá travada e essa vai pros dois lados. Então, quando tá bom é assim, ó. Vai, mas não volta. Show de bola? É isso aí, né, William? Isso aí mesmo. Mais um detalhe, assim, se essa catraca, né, essa polia catracada, ela está travada, ela vai gerar uma vibração excessiva no tensor e vai quebrar o tensor. Se ela está girando pros dois lados, ela gera a vibração da correia, além de não fazer a função de carregar o alternador, a bateria. Então ela tem que ter esse comportamento, girar apenas para um lado. Olha aí, guerreiro, então tem que ter esse comportamento, porque senão pode... Aqui não carrega e aqui quebra tensores. Travado quebra tensor, livre não carrega o alternador. Show de bola, hein? Nota 10. Pessoal, olha só que mais um mecanismo aqui na Routen, sensacional. A famigerada correia banhada a óleo. Eu realmente ainda não achei uma vantagem para esse sistema aqui, que não é da Routens. A Routens faz o papel dela de fornecer o componente para o mercado automotivo, não é isso? Exatamente. A gente não está aqui para achar bonito ou feio ou concordar. A gente está aqui para resolver os problemas dos clientes, correto? Exatamente. E nesse caso aqui, a gente está fazendo uma apresentação do conjunto de correia dentada do Onix, né? Onix Plus, 1.0 3 cilindros, motor turbo. Aqui a gente tem aqui o tensor, né, de fabricação Routens, o rolo guia, a correia é uma representação, né, do circuito, entendeu, que ela funciona. Aqui a polia do virabrequim, as engrenagens, né, do vira, né, que faz o envenenamento do vira. E um dos principais cuidados que tanto esse conjunto quanto o conjunto forte tem que ter é a utilização do óleo. Fale sobre o óleo, todo mundo faz a pergunta, William. Qual que é a importância do óleo para essa correia banhada no óleo do motor, cara? Fala aí. Principalmente usar o óleo correto, referenciado pela montadora. É normatizado, né? Tem que ser um óleo que é, no caso da linha GM, é o 5W30. Aprovado pela norma Dexo, Slack, GF6A. Se você não usa o óleo correto, a correia ela começa a degradar. 5W30, existe o 5W30 convencional e 5W30 para ser aplicado nas correias banhada a óleo. Se você usar o outro óleo convencional, a correia começa a degradar, vai quebrar os dentes. O restante é a história que todo mundo já sabe, né? Vai perder sincronismo, vai estourar o motor. Vai fundir motor, vai dar problema, vai ser um piseiro. E vai pesar no bolso do cliente. Exatamente. Então, Guido, como eu disse para você, a gente não está aqui para concordar ou discordar do sistema que foi desenvolvido. Isso aqui para ter a solução de reposição do aftermarket, tem que dar manutenção na correia. E tá aqui o sistema, a correia desse jeito. Aqui seria o cárter do motor, tem até um bujão para fazer a troca de óleo aqui. A correia de baixo, o virabrequim. E olha só,
óleo e borracha, dá até uma gastura olhar um negócio desse, né? Exatamente. E a gente isso, sabe que não funciona isso. Isso que a correia fabricada para esse conjunto, ela aceita a utilização do óleo correto. O óleo 5W30 para essa correia não é o mesmo. Falando do motor GM aqui. Aí cada veículo tem o seu óleo específico que o proprietário do carro tem que olhar pelo manual e trocar de acordo com o manual. Exatamente. Sempre observar a norma de aprovação para um conjunto banhado a óleo. Beleza, entendeu, Guilherme? Então cada veículo, a gente está falando de um motor específico aqui que é do Onix. Você tem um outro veículo, HB20, Ford Ka, coloque o óleo do manual. Beleza, guerreiros? É isso aí. Guerreiros, quando a gente vê essas brutalidades assim, é legal pra caramba, né? Olha esse veco de corrida aí. Dá uma olhada no moleque. Aí você vem aqui e olha. Claro, do caminhão que trabalha, só tem o nome, né? E o chassi, eu acredito. Porque, bom, o motor é FPT, ó. Olha lá. Powered FPT. Fiat Powertrain. Só que a gente já vê que ele é central traseiro, tá vendo? O motor do caminhão fica lá na frente, né? Esse aqui, ó, tá bem aqui atrás, já ligado no câmbio. O câmbio já tá quase que, eu diria que tem só um... Nem cardano deve ter, deve estar ligado quase que direto na flange do peão ali já. Então, pra não ter problema de... Não ter problema de perder tração. Aqui os pneus, eu não sei se são esses que ele corre, ó. Mas tá bem liso o pneu. Tem uma quinta roda de mandrake ali, né? É só pra dar uma asa delta ali. Falando as delta lá. As delta não, né? Aerofólio. E aqui, rebaixado, cambagem negativa. Você pode ver que o pneu é bem inclinado na parte de cima, né? Cambagem negativa por quê? Cambagem negativa dá estabilidade. Então, geralmente, carro de corrida, a cambagem é sempre negativa. Foi uma das primeiras macetes que eu aprendi quando era alinhador. Então aí, ó. Sensacional, né, guerreiros? Nota 10. Sexta-feira, o pessoal tirando foto, o pessoal agarrado na orelha. Vamos lá então, guerreiros. O dia. Show de bola, né? Tô aqui no stand da Frum. Ó, Frum. Aí tem esse eixão traseiro aí, ó. Traseiro não, né? Direcional isso aqui, não é isso? É, direcional, ó. Manga de, ó, tem uma direção ali, ó. Ou é um... Não, eu acho que é eixo traseiro sim, mas é um eixo traseiro direcional. Certo? É um eixo, não é de dianteiro. É um eixo traseiro que faz... Que tem aquele... Que faz aquela... Tá vendo, ó? Olha o sistema de direção aqui, ó. Manga de eixo, terminal de direção, barra. Aqui a caixa que faz a direção. Então, aqui é um eixo que faz a curva. Para ajudar na manobra do caminhão. Um eixo traseiro direcional. Sensacional, né? Muito bem, guerreiros. Muito bem. Olha lá. Acabei de sair da Caiaba agora. Essa Automec tá top. Essa tá top. Parceria com a Caiaba, parceria com a MG Freight, parceria com a Autel. Falei com altos figurão da manutenção aí. Claro, alguns não dá pra filmar, outros não dá. Enfim, vocês entendem essas coisas. Fui na fábrica da Bardal, parceria com a Bardal mais do que filmada. E vocês vão ver o vídeo da fábrica da Bardal. Sensacional, guerreiros. Essa feira de hoje está demais. Está demais, senhoras e senhores. Simplesmente demais. Totalmente demais. Beleza? Gostaram das tomadas que eu gravei ontem aí? Esse aqui é o último dia da feira. Automec 2023. E daqui a pouco a gente já está assim, direto para o aeroporto daqui, guerreiros. Daqui a pouquinho já vai direto para o aeroporto. Beleza? Então é o seguinte, eu acho que a gente vai encerrar esse vídeo. Vou precisar falar do nosso amigo Ibaldo. Será que ele terminou o polimento no Mustang? Então vamos lá ver como é que tá o polimento do Mustang e a gente encerra Automec 2023. Vamos? Então vamos. Então é isso, senhoras e senhores. Ficou como o símbolo deste vídeo, desta Automec 2023, esse Mustang. Lapidamente cinza. Gostou do lapidamente cinza? Seu friso laranjado. E aqui temos outro rapaz ali pulindo ali agora. O Nivaldão tá lá fazendo aquele paro da pintura que ele disse ontem, que eu comentei pra vocês. Beleza? Então tá aí, guerreiros. Gostaram do resultado? E aqui, ó, e vamos falar a verdade, né? Tem tudo pra ZZ Top ficar nesse visual aqui, né? Cinza e preto, como o Corvette que tá ali do lado. Tem o Corvette lá do lado. E aqui o Mustang.
Show de bola? O tempo passou rápido esses dias, né? Passou rápido. Mas foi bom. Valeu a pena, valeu o boi. Sensacional. Sensacional, essa palavra. Estou olhando aqui. Falta 10. Aqui, agora que eu fico olhando. Olha só o polimento dela no Corvette. Olha lá. Ele, não sei se no vídeo vai dar pra ver a diferença, guerreiros, mas tá uma. Opa, e aí, beleza? O Corvette dá um brilho, tá um espelho, literalmente um espelho. E aí, prefere um vermelhão assim ou um ZZ Top Mate cinza assim? Hã? Fala nos comentários aí, guerreiros. E desta maneira nós encerramos o BDA na Automec 2023. Gostou? Você acompanha comigo essa aventura, viu? Sensacional. Você de casa, terça-feira, 2 horas da manhã, dormi quarta-feira, 1h30 da manhã, aí no outro dia cedo, gente, no dia não, na quarta-feira mesmo pela manhã já acordamos cedo. Hoje é sexta-feira, 18 horas aqui em São Paulo. Então nos partidos. Estamos no dia do aeroporto, chegarei aqui no Mato Grosso hoje 1h da manhã, se Deus quiser. E assim a gente encerra essa jornada, praticamente encarrado na orelha, sem parar, sem nada. E olha o carro que a gente começou ele aí, ó. Silverado Duramax, a Sierra Duramax. Beleza, senhoras e senhores? Então foi uma semana puxada, mas top, top demais. Graças a Deus, gostei, gostamos pra caralho, gostei, guia. E assim vamos encerrar então, senhoras e senhores. Simbolicamente aqui, ó, saindo na escada aqui, ó. Vamos lá? Águia Automecânica 4x4. Respeito por você, respeito por sua caminhonete. Até o próximo Automec, se Deus quiser. E aquele abraço! Missão cumprida. Missão cumprida.